Você conhece quais são os tipos de golas que existem? Ou é do tipo que confunde gola com decote? Nesse vídeo eu vou ensinar você quais são os tipos de golas para você não errar mais na hora de escolher o colar certo para aquela gola. Olá, sou Raquel Rocha, consultora em imagem e estilo. E quem ainda não me segue nas redes sociais, o meu Instagram é @RaquelRochaModa. Hoje nós vamos falar sobre os tipos de gola, saber quais são esses tipos, a diversidade de golas que existem, e eu vou dar algumas dicas sobre qual colar você pode usar com esses vários tipos de gola. Mas antes da gente começar, não esqueça de dar aquele like para ajudar, dar aquela força aqui no canal. Nós sabemos que existem vários tipos de gola e tem gente que confunde gola com decote, mas são diferentes. Inclusive eu tenho um vídeo falando sobre os tipos de decote. Para você não confundir, eu vou deixar aqui esse vídeo no card para você dar uma olhadinha. Bom, mas vamos nos focar hoje nos tipos de gola. E a nossa primeira gola é a colarinho. Gente, a gola colarinho é a gola de camisa, aquela gola tradicional que na maioria das camisas traz. Como nós mulheres temos uma diversidade muito grande de modelagens, para você entender melhor a gola colarinho, é só lembrar da camisa masculina, aquela camisa tradicional. Então, aquele tipo de dobra que a gola colarinho tem, ela tem umas pontinhas, e ela é ótima para você utilizar com colares por dentro, né? Por dentro ali da camisa, sendo um colar mais curto. Mas você pode também utilizar um colar mais longo, você colocando o colar por fora da gola. E com botões abertos, gente. Uma dica super válida é: não use colar longo com a camisa com os botões fechados até em cima. O mais interessante, que fica realmente bonito e alonga sua silhueta, é você abrir a camisa pelo menos 2 ou 3 botões, né? Deixar aqui o colo um pouquinho à mostra e colocar esse colar maior. No caso do colar curto, você pode abrir pelo menos o primeiro botão para que esse colar apareça, já que ele vai estar por dentro da camisa. Então, a gola colarinho é a gola de camisa, agora vocês já estão sabendo, e dá essa possibilidade de você utilizar o colar tanto curto quanto longo. Próxima gola é a gola alfaiate. Gente, a gola alfaiate é a gola de blazer, como esse meu aqui que eu estou usando hoje, que eu amo esse blazer, né? Para mim ele é o preferido, o blazer de alfaiataria. É sempre muito legal ter uma peça dessa para fazer combinações. Então, a gola alfaiate é esse tipo de gola, né? Que tem aqui um recorte em triângulo duas vezes, né? A gente tem um triângulozinho menor em cima e um triângulo maior embaixo, né? Então, esse tipo de gola se chama gola de alfaiate. Lembrando que a gente tem também várias modelagens de blazer, mas esse tradicional, que é o que a gente chama o modelo comum dos blazers, tem essa gola de alfaiate. Eu nem vou falar muito sobre a questão do colar, porque depende muito da peça de baixo que você está usando. Mas na maioria das vezes, você pode utilizar um colar longo que vai ajudar e alongar sua silhueta e criar uma linha reta produzida pelo blazer, fazendo com que você pareça ter uns centímetros a mais. Essa é uma dica, assim, preciosa, gente. Se você quer alongar sua silhueta, se você é mais baixinha, quer parecer ser um pouco mais alta, utiliza uma terceira peça, principalmente se você se sentir um pouquinho acima do peso. Coloca uma terceira peça como blazer, coloca um colar longo, pronto. Você emagreceu e cresceu também. Olha só como essas dicas são preciosas, hein? Por isso eu digo, se você ainda não é inscrito aqui no canal, você está chegando agora, né? Caiu de paraquedas aqui, já vai logo garantindo a sua inscrição para você não perder dicas infalíveis de moda como esse vídeo aqui. Próxima gola que está super em alta agora é a gola Peter Pan, que também é conhecida como gola bebê. Gente, essa gola é aquela redondinha, né?
Inclusive, a gola Peter Pan, ela é uma novidade aí das tendências de 2021. Tá chegando já bastante aí nas lojas. E essa gola lá, ela é vintage, ela remete aí modelagens passadas. É uma gola bem bonitinha, né, gente? A gola Peter Pan, ela é uma gola um pouco romântica, mas também é vintage. Então, é uma gola que acaba se adaptando a qualquer estilo. O que vai contar são as outras peças que você vai fazer a combinação. Eu gosto muito dessa gola, acho ela muito fofa. E o bom é que ela tá vindo aí com tudo agora em 2021. A gola Peter Pan, eu digo para vocês que não é interessante você utilizar colar. A não ser que seja um colar muito delicadinho, como a pedra, por exemplo, aí por baixo da gola, né? Não dentro da roupa, mas por baixo ali da gola, que seja uma coisa muito discretinha. Eu prefiro não usar, mas se você gosta muito de colar, para usar com a gola Peter Pan tem que ser realmente uma joia assim bem delicada. Próxima gola é a gola marinheiro. Essa também é uma gola vintage e a principal característica dela é porque ela vai ter listras que lembram o marinheiro. Ela é diferente da gola Peter Pan, porque ela é um pouquinho mais larguinha em cima. Como eu já falei, tem essa característica de ter as listras, é a principal característica desse tipo de gola, porque realmente é para lembrar o marinheiro. E algumas vezes ela vem acompanhada de lacinho ou de um nozinho aqui no meio, como se fosse uma pequena gravatinha. É uma golinha aí também muito interessante, né? Bem remete ao infantil, mas ela pode perfeitamente ser utilizada por pessoas de qualquer idade. Isso vai depender muito da modelagem da roupa que você estiver usando, do vestido ou da blusa. Mas a gola marinheiro é um tipo de gola específico e nesse tipo de gola aqui, gente, eu não digo vocês usarem colar de forma alguma, porque senão vai ficar muita informação nessa região aqui frontal, porque ela já tem as listras. Então, se você colocar algum colar, vai ficar muito poluído visualmente. Então, o interessante é usar apenas a gola marinheiro, sem nenhuma peça aí, nenhum colar. Próxima gola é a gola puritana. Gente, essa gola ela parece muito com a gola Peter Pan, mas a diferença dela é que ela vai ter pontinhas, né? Enquanto a gola Peter Pan ela é mais arredondada, algumas versões também trazem a gola Peter Pan com as pontinhas, né? Como se fosse a mistura da gola Peter Pan com a puritana. Mas a puritana em si, além dela ter as pontinhas, ela é um pouquinho mais larga na parte de cima, diferente da gola Peter Pan. Ela tem essa, como eu falei, as pontinhas mais reta e é bem maior. Então a gola puritana, ela apesar de ser parecida com a gola Peter Pan, ela tem essa diferença, ela é bem maior na blusa ou no vestido. Próxima gola é a gola chinesa. Gente, essa gola ela é bem diferente, porque primeiro ela é subidinha, né? Ela vai para cima. Ela não tem as pontinhas descidas para baixo como as golas anteriores que a gente já viu. Ela é muito famosa nas roupas chinesas, né? Nas roupas orientais. Sempre quando a gente pensa nos kimonos orientais e vestidos, a gente já lembra dessa gola, que ela tem um formato, né, para cima. Algumas versões, né, algumas roupas orientais trazem também um recorte aqui próximo ao ombro que tem botões. É uma modelagem bem bonita, né, bem interessante de se ver. Mas esse recorte com esses botões não pertencem à gola, né? A gola é aquela parte subida mesmo. Ela fica muito bem em roupas de cetim. Em relação a colares, você pode utilizar um colar mais longo. Eu não acho muito interessante utilizar colar curto com esse tipo de gola, porque senão já fica muita informação, já que a gola já chama atenção para si. Então, aqui vale também o truque de usar um colar que alongue a silhueta. Essa gola ajuda muito a alongar a silhueta, porque é como se crescesse mais a parte aqui do seu pescoço. E aí, se você colocar um colar longo, ela vai aí criar um efeito de alongar a silhueta, mas depende muito do tecido que você estiver utilizando, porque se você escolher utilizar aqueles cetins chineses, né, que tem aqueles florais típicos do tecido, com essa gola,
é melhor evitar o colar, porque estampa com colar já fica um pouco pesado para esse tipo de modelagem de gola. Próxima gola é a gola jabô. Gente, essa gola é imponente, é aquela que parece que tem um frufru aqui na frente, né? Ela é feita de franzidos aí no tecido, ela normalmente é uma gola comprida, né? Ela pega essa parte aqui do pescoço e vai descendo. Muitas vezes esse frufru já vem aqui na parte do recorte do pescoço e é uma gola que lembra muito o passado, né? Lembra as épocas, é uma gola de época e uma gola romântica. Essa gola também não pede acessórios, porque ela já chama muita atenção. Realmente, quem gosta desse tipo de gola são mulheres que gostam muito do estilo romântico, prezam muito pela delicadeza, porque apesar de ser uma gola imponente, ela é também uma gola delicada, muito bonita. E essa gola, por ela chamar atenção para si, ela não pede o complemento de nenhum acessório. Então, se você for usar a gola jabô, evite colar, seja qual tipo que for de colar. Se realmente tiver que usar um colar, que seja por dentro da blusa ou vestido, mas nada por fora, porque senão vai perder todo aquele charme da gola jabô. Próxima gola é a gola smoking. Como o nome já diz, é a gola que vem lá dos smokings, que é aquele tipo que parece blazer, mas que não tem esse formato de gola aqui, né? Ele é reto, ele não tem essas tradicionais pontinhas, como se eu retirasse as pontinhas e deixasse somente essa dobradura. E essa dobradura é o que a gente chama de gola smoking, que hoje está muito presente em blazers, né? Em trench coat. A gente vê aí várias peças com esse tipo de gola. Eu prefiro mesmo a gola alfaiate, mas a gola smoke também tem o seu charme. E para esse tipo de gola, é o mesmo critério para a gola alfaiate. Ou seja, você pode utilizar um colar longo com a peça de baixo. Mas lembrando, gente, que se você for usar a sua peça que tem essa gola smoking fechada, por exemplo, se ela vier numa blusa em que você vai fechar as duas partes, usá-la como primeira peça, aí você pode utilizar um colar curto, certo? Não é interessante usar colar longo em modelagens de blusa ou blazer fechado, porque aí vai tirar o charme da própria gola. O ideal é que você destaque o seu colo utilizando um colar mais curto. Lembrando que, se essa gola vier numa peça fechada, se ela estiver funcionando como primeira peça, se for como terceira peça, aí o colar longo está liberado. Mas é uma gola muito bonita, charmosa e clássica. Próxima gola é a gola fenda. Gente, essa gola, ela vem aí do estilo boho, ou seja, é a gola que mais aparece em batas. Normalmente aquelas batinhas indianas vêm com esse tipo de gola, que na verdade ela vem no formato arredondado, próximo ao pescoço, e aí ela cria uma fenda aqui no meio. Algumas vezes essa fenda vem com cordãozinhos, né, para serem amarrados. Esse cordãozinho, na maioria das vezes, tem as pontinhas de tassel. E você encontra facilmente esse tipo de gola também sem esse cordãozinho. Como eu já falei, você tem mais facilidade de encontrar nas batinhas do estilo boho. Mas existem blusas também que vêm com esse tipo de gola. Ela é um pouquinho mais difícil de ser encontrada, mas se você gostar muito desse tipo de gola, vá numa loja que vende roupas indianas, que as batinhas lá, a maioria vem com esse tipo de gola, que eu também acho muito bonito. Então, se você gosta do estilo boho, invista na gola fenda. Nossa última gola é a gola alta canelada. Gente, a gola alta não é novidade para ninguém. A gente sabe que existem vários tipos de blusas, vestidos e de diferentes tecidos que vêm em gola alta. Mas essa gola que eu estou falando aqui é a canelada, aquela que vem normalmente presente em peças de tricô. Isso mesmo, esse tipo de gola, ele é indicado para roupas de frio.
Então, para vocês que moram aí nas regiões frias, né, com certeza sabem qual é esse tipo de gola que eu estou falando. É aquela gola bem volumosa, né? Ela é alta, mas ela tem aquele volume que vem em tecido canelado, que às vezes pode ser um tricô ou mesmo uma peça feita de linha, que tenha esse design canelado. Esse tipo de blusa é muito bom para aquecer o corpo, né? Até porque ela cria esse volume aqui na região do pescoço com a função de aquecer um pouco mais. Mas ela também é uma gola linda, né, gente? E ela pode muito bem ser utilizada com blazer por cima. Eu acho muito bonito. Para mim, esse tipo de gola é uma gola assim que não é só para aquecer, mas é uma gola muito charmosa. A gente sabe que a maioria dessas peças, para serem usadas em frio, elas são bem charmosas, né? Todo mundo que curte aí um bom frio anda bem charmoso nesses países que agora estão até mesmo nevando, né? Paris, por exemplo, tá linda agora. Esses dias caiu aí uma neve lá, ó, que foi lindo de ver. Não que as outras regiões mais quentes não tenham seu charme, né? Mas vamos combinar que o frio faz com que a gente se vista mais clássico, sofisticado e charmoso, né? E a gola canelada, gente, também não é interessante para ser usada com colar algum, porque ela por si só já é bem volumosa. Assim como a gola anterior, a gola fenda, também não é indicado você utilizar colar. Eu até esqueci de falar a questão do colar. Mas não utilize colar em gola fenda, porque a gola fenda ela já tem um design próprio, assim como essa gola canelada. Então, esses dois tipos de gola eu indico para vocês não utilizarem nenhum tipo de colar. E aí, qual dessas golas você mais se identificou ou mais gosta de usar? Comenta aí para a gente ficar sabendo. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveite, se inscreva e toque nas notificações para que o YouTube alerte você quando novos vídeos informativos de moda estiverem ao ar aqui no canal. E não esqueça que a verdadeira beleza é aquela que está em sentir-se bem consigo própria, com os outros e com o mundo. Um grande abraço e até o próximo vídeo.